Com certeza você já ouviu a seguinte frase: Rainbow Six está morrendo. Essa frase vem sempre rodeada de dúvidas e questionamentos, pessoas contra e pessoas a favor. Porém, as últimas notícias parecem calar todas as dúvidas e responder finalmente esta fatídica pergunta: Rainbow Six Siege está morrendo? Fala pessoal, beleza? Eu sou o Nerd Engenheiro e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje vamos tratar de um assunto muito importante que tem sido questionado bastante nos últimos meses e agora desde o dia 4 de novembro parece que dominou parte das mentes da comunidade. Se você não sabe do que eu tô falando, eu vou te mostrar. O site The Esports Observer, ou TEL, que no português significa o observador dos esports, soltou a sua análise do terceiro trimestre do ano de 2020, que nós vamos chamar de Q3 para facilitar, porque é o mesmo nome que eles usam nas imagens que nós vamos mostrar para vocês agora. Então, para não ficar nenhuma dúvida, eu vou explicar. O Q1 é o primeiro quarter do ano, ou seja, o primeiro trimestre. O Q2 é o segundo trimestre e o Q3 é o terceiro trimestre, que se encerrou agora em setembro. E neste exato momento, nós estamos passando pelo quarto e último trimestre do ano. Então, dito isso, como que começou essa história? Deixa eu explicar para vocês o resumo com as informações importantes. No começo do ano, o site TEL lançou a análise do Q1, ou seja, o primeiro trimestre do ano de 2020. Foi o trimestre menos afetado pela pandemia no Brasil e no mundo, e muitas coisas ainda estavam incertas. E pela análise do TEL, o Rainbow Six estava muito, muito forte. Rainbow Six tinha alcançado a marca de jogo de esportes de primeira categoria, ou seja, havia entrado no Tier 1 da análise do TEL. O que é muito bom, porque pouquíssimos jogos têm relevância grande no mercado de esportes eletrônicos para conseguir alcançar essa marca. Tanto que no Q1 desse ano só estavam R6, Dota, LoL e CSGO. Então a R6 estava só entre os gigantes só. E se você olhar a lista dos 15 jogos que mais impactaram o cenário de esportes, você vai ver que o Rainbow Six conquistou o quarto lugar com 41 pontos, ficando na frente de várias e várias franquias muito grandes. Bom, a princípio a vitória é clara para a Ubisoft e para a comunidade. Só que conforme a pandemia ia se estendendo, a quarentena também foi se estendendo e o nosso querido R6 foi caindo de colocação. No Q2, a gente foi rebaixado para Tier 2 e caiu para sétimo lugar na lista do TEL. E finalmente, agora no dia 4 de novembro, saiu a análise do The Esports Observer, ou TEL, trazendo duras informações para a nossa comunidade de R6. Rainbow Six Siege caiu para a terceira categoria e está na posição de 13º lugar, com uma pontuação de apenas 4.34. Então, se no primeiro trimestre a gente estava em quarto lugar, no segundo a gente caiu para sétimo, no terceiro caímos para 13º, Rainbow Six está despencando meteoricamente. De 41 pontos, caímos para 4 pontos. R6 diminuiu seu impacto no cenário de esportes em 10 vezes. Uma queda meteórica que tem machucado muito o nosso cenário. Vocês entenderam todo esse contexto? Se não, comentem aqui embaixo. Se sim, ajudem a responder quem não captou a ideia ainda. Então agora que eu expliquei o contexto, vamos então responder a pergunta que não quer calar. Rainbow Six Siege morreu? Se você olhar para os dados expostos pelo TEL, sim. Rainbow Six Siege está nos seus últimos suspiros. Grandes quedas nas visualizações dos campeonatos oficiais machucaram o ibope do jogo. Perda de algumas personalidades no exterior também machucou. A ausência de novos e frescos youtubers e streamers crescendo na comunidade também tem sido doloroso. Mas principalmente, a ausência de campeonatos presenciais foi o que mais machucou o jogo. Só que a verdade é que Rainbow Six Siege não morreu. Nós temos vários novos jogadores se interessando, comprando e jogando R6. No meu canal, eu tenho recebido uma enxurrada de players novos interessados em melhorar e crescer dentro do R6. Então não, R6 não morreu. A Ubisoft tem trabalhado incansavelmente para diminuir o número de bugs, retirar os hackers do jogo, trazer conteúdos novos e relevantes para a comunidade e temporadas cada vez mais empolgantes. É só ver o que a gente já está vendo sobre a Neon Dawn. Ainda existem pessoas trabalhando para que a comunidade cresça e se interessa cada vez mais pelo R6, inclusive eu.
Por isso, não pare de jogar E6 acreditando na mentira de que o jogo morreu. Mas se isso é uma mentira, qual é a verdade então? A verdade é que a pandemia machucou a comunidade, sim. Hoje a E6 é um jogo que precisa dos campeonatos presenciais para manter o público engajado e crescente. O presencial é quando nós nos encontramos. É lá que vocês tiram fotos com os pro players, streamers, youtubers. É lá que vocês têm a oportunidade de bater um papo com o Meligênio, o Retalha, a Vicky, o Cap, o IkGMK e tantas outras personalidades fortes no cenário. Lá vocês podem comprar itens de decoração, roupas com a temática da R6. Lá vocês veem o poder da torcida durante uma partida acirrada e nós todos nos unimos ao redor dos times que queremos ver levantando a taça. É uma grande festa e uma festa muito bonita. Sem os presenciais, parece que a R6 é apenas um jogo. Sem significado e principalmente muito punitivo. O que vocês acham? O que eu tô falando até agora faz sentido pra vocês? Tem algum outro item que eu tô esquecendo de falar? Qual então o maior problema do R6 hoje? Ele é um jogo muito punitivo. Uma trocação de tiro demora meio segundo, no máximo um segundo. E se você cometer uma falha pequena nesse momento, já era, você tá eliminado. E se você foi eliminado, você ficou o resto da rodada parado, olhando pra câmera. Táticas e comunicação são tão fortes quanto mira cravada e bala forte. Então a sensação que dá é que R6 é muito divertido, mas também pode ser muito frustrante. Por isso, ter um rosto, uma identidade, uma presença é importante para o R6. Assim nós conseguimos trazer significado ao jogo, podemos nos simpatizar com outras pessoas e personalidades do cenário, podemos torcer e agregar valor à comunidade. E por isso que os eventos presenciais são tão importantes. R6 não morreu, mas está numa fase difícil. Por isso, apoie a comunidade. Não seja tóxico com seus colegas. Tenha paciência com quem está aprendendo a jogar e tenha paciência com quem está tentando até te ofender. Procure sempre ser comunicativo, gente boa, agradável. Tolere as falhas dos seus colegas, porque assim quando você falhar, você também terá colegas que vão te tolerar. E aprenda com seus erros, se supere sempre. Não só ser tranquilo e de boa com outros jogadores, você também tem que ser tranquilo com você mesmo. Os seus erros vão te ajudar a melhorar no jogo. Olhar para como você errou vai te ajudar a acertar da próxima vez. E se você ainda está meio perdido, existem sim youtubers e streamers que estão aqui para te ajudar. O meu canal é um deles, do GC, do Léo Bianchi, o Point Games Oficial e ainda tantos outros streamers que estão lá na Twitch fazendo live desde os pequenos como a Proxy Lady ou o Tucão ou o Frag até os maiores como o próprio Ig, o Hit, o Nesk e por aí vai. Essa comunidade, a nossa comunidade, tem muito para viver e R6 tem gigantescos planos para 2021. Agora tem só uma coisa que eu quero dizer. Todos vocês têm uma opinião sobre isso. E eu tô curioso em conhecê-la. Então, comente aqui embaixo e comente com educação, porque todos nós vamos nos beneficiar de um bate-papo saudável aqui embaixo. O que vocês acreditam que pode melhorar a nossa comunidade e engajar mais os nossos jogadores? Eu sou o Nerd Engenheiro, essa foi a minha análise sobre a estabilidade do jogo, e espero te ver aqui no próximo vídeo, e a gente se vê, é claro, e sempre dentro do Rainbow Six Siege!